A assessoria de comunicação do município de Itapes informou que a fiscalização está tomando as providências cabíveis quanto ao caso do comércio na Avenida Assis Brasil, que arrisca desabar. A Casa de Madeiras, há mais de 40 anos, abriga um brechó. Segundo a informação obtida através de um servidor da Prefeitura, o Conselho de Defesa Civil do município já notificou os proprietários da residência em 5 de fevereiro do ano passado, avisando do risco de desabamento. Bah, que fome! Toma bem, boa noite. Tá indo aí.